Fala astral de Sibéia, meu irmão. Sabe? É, meu irmão. Jimmy, minha wani. Pra quem quer entrar no meu buraco? Eu não quero ver ele no meu meio. Minha wani. Eu não ainda como eu vou na tua casa, a tua nem ia se te fora isso. Fala, fi. Fala, fi, se estende, dede. Eu não sou que eu não vou falar ainda, meu bro. Mas eu tô aqui para essa mani. É que eu falo, alô, eu ia ir na fama. Fala, fi, se estende. Samani não atro ami. Samani? Samani que banga de sani de. Samani na mata fa fudu. Au cru turu. Ela na pai da yen. E mota ta baka ko ta ngo kotro na balu fi fro da na wani. Da. E certa que será que com vida. Mas ele que vai se decosi. Ele já na sala fi. Ele sobra uma tita. Samani pega ayu. Ele se su ko bon a tradisi en tutu. Da se ru su akte la kento. Ai siki. Motop ja, mo sorry. Api ki ai siki. Bo gwa samani. Samani! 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 Your mom, me a call! Ma! Ana mi me kei! Ata de saji si kaka! Solanga! Ma! Quado! Ma, sampa sa! Samani! Imu folo isi! Jemi kumo tabaka akonde kong! Futo wangai! Yawani! O sairei de aite. Tama. Tanga so ayu. Imu kengi fu pakisei. Oso kabolo nyonigi. Ido. Ina bi fami. Ya bi fali kimi. Jemi mi boy. Ha? Au gobi. Sapasa Samani. Na dede ma fi yedenki. Sai adede men. Sa taigi. Ne. Ana dati. Ne se ma fe wa poti mi ado. Na ando wa pesim ko. Kwam mi wanta ade. Mi na abite no no. Samani, isso é bito? Tem como você ir para outro? Samani, mongo bai amakagi Samani, mongo bai patufi bori Samani, misa posi sei lobi Samani, Samani mongo ontigi Samani, mongo ukugi Samani, Samani me outro angi Samani. Jimmy, fica mi, me na outro angi, fica mi, me na outro angi iemi. Não do sou eu era pop, tu tá com o outro wap dentro aí. Jimmy, fica me! Fica me! Samani, você é só um guagrão. Eu tenho que ambos oito, a todos os de já off, já não sei proibir. Mamãe.
Que sans pas ça, Nina habitant. Il s'habite ça. Oui. Le colère à mes quaika. Il est pivé. Non, il y a qui s'habite. Give me la tine. Give me la tine. Mais mon gui, afro y a un leti. Fossi. Kona ki me ni fesi. Mi ogoni. Mi ogoni wan fu dede. Temi frey. Eye mi abi fu gona fro ya. Mi mu go wan beli no. Kwa mi wan tali si ya. Gabite, gabite ya kiyo. Samani, asabita ki ya garu feli biye. Samani, balofi, balofi, samani. Skrivi ta ki ye pimi. Te wasanya pasala mi ye pimi. Tadi ye pimi. Gado ye pimi. Luko fa skife ya. My baby ta ki ye pimi. Samani, sei passeia. Capitão, essa linha é uma gana ou tu? Fude gasa mafu, da Samani me toa na Jemi. Samani ama me toa na Jemi. Samani na piki. Jemi conta baka conde confede. En toku. Nyawan. Me breite fumiti ala le tokurupia. Omelisi kaba mikisi kagi fu Samani. Makabiten. Tapi mo kuya. Temetaki da mi awaye next. Samani situati e mo kaba. Ala siba alo fi kaba. Ena abi ye epifanodu. Ana so mar stress. Ashuna isi. Samani na kaba na yete. Meu solugo tá aqui, que foi o osso a minha condeia. O fuso, isso agora, foto. Yeah.
go na bonu.